名前は徳倉です。年は22歳で、東京から来ました。今ブラジルのサンパウロに来てますが、今回ミュージックビデオに出演させてもらってすごく光栄に思ってます。E aí, mano, senhor? Tranquilidade? Da hora? É nóis, cara, e é isso. Essa música, vou ser sincero pra você, eu acho que é uma música que eu acho que a galera vai mais se identificar da minha história até hoje aí. Outras músicas já contam a minha realidade, mas essa eu acho que ela resume a total realidade. Quando eu era menor, já tive essa oportunidade de jogar num terrão, num campo que só tinha grama dos lados. Então todo mundo passa por essa fase. Mas vale muito a pena ser um aprendizado que eu vou carregar pro resto da minha vida. Define aí, tipo, o que você achou que é da música, assim, tá ligado? A visão que passa dela, a música aí que é nomeada País do Futebol. Conta a realidade, né? De crianças que saem do campo de barro, querendo buscar um futuro melhor, uma coisa melhor, não só pra ele, mas como pra sua família. Ser um cara bem-sucedido em tudo, de família, ser reconhecido. Então acho que calhou, futebol e música combinou, é uma combinação perfeita. A hora, feliz por isso aí, tamo junto. Tava aqui jogando no dia, de repente, vocês já vieram aqui, me filmaram, aí me levaram lá pra ver o Neymar, mano. Nunca pensei assim em participar de um clipe, ainda mais fazer um clipe com o Neymar. Achei muito da hora, mano. Ele passou dificuldades, também posso, mas ele nunca desistiu do sonho dele. Como eu nunca vou desistir também do meu. Bem no final, que ele tava já indo embora, ele colocou esse boné aqui na minha cabeça e falou, tá de presente pra você. Conheci o Neymar, me deu mais vontade de jogar bola. E aí, molecada? Da hora, mas eu acho que é a diversão, né? Eu acho que importa estar com os teus amigos, independente da idade. Que tiver na várzea, na pelada, você tem que estar jogando futebol. Se Jesus está comigo, se Jesus está comigo, contra mim ninguém será, contra mim ninguém será. 1, 2, 3, Santa Cruz! Como diz o Guilherme, da hora, cara. MC Guimê, desse jeito não gosto mais de funk, não gosto mais de nada, gosto mais de funk. Aí um pouco só de samba, só um pouco. De Range Rover, Evoque, na pista eu arraso, pro Instagram close. Ela cometeu caso, e aqui são vários casos pra gente desenrolar. Satisfação tá aqui hoje. Eu, como esses moleques aqui, já fiz escolinha aqui também, no começo também, sempre admirei muito futebol. Não era dos melhores jogadores, não, da rapaziadinha, mas corri atrás da bola aí, fazia um esforço. Isso é o futuro daqui, entendeu? Então, tem que sempre representar isso aí mesmo. Nunca desistir do sonho de vocês, correr atrás do que vocês quiserem, jogar bola, cantar música, cantar funk, rap. Tem que correr, tem que querer mesmo de coração. E o funk representa pra você? Que depois do funk, depois que eu entrei no funk na minha vida mudou da água pro vinho. Manda uma palhinha da música aí. Cantar agora, que você vai gravar o clipe. Vou gravar agora, essa aí? É. No flow, por onde a gente passa é show, fechou, e olha onde a gente chegou. Eu sou país do futebol, negou, até gringo sambou, tocou Neymar, ego. É nóis. Pra mim, com certeza, é um dos projetos que eu tô muito ansioso, eu acho que é um dos mais ansiosos assim, que eu tô na minha vida, até hoje na carreira aí de MC Guimê. E vai segurando que vai ser pesado. País do Futebol, MC Guimê, Emicida, Neymar presente, é nóis.